A feira ocorre todas as semanas, às sextas-feiras, na sede da Associação de Moradores da Rua Emílio Talma, em Transversais. Aqui frutas e verduras fresquinhas chegam do produtor direto aos moradores da região. Seu Arlindo oferece aqui aproximadamente 70 itens. É sempre o melhor, né? Para o pessoal comprar. E gostar, não é só comprar. É levar e gostar. No mesmo espaço também são comercializados produtos coloniais. Temos doces, macarrão, é, carnes como marreco, galinha recheada, linguiças defumados, costelinha, essas coisas para feijoada a gente tem muito e é uma boa aceitação agora. E aqui a gente está muito bom aqui no. Estamos sempre aumentando a nossa clientela aqui. Tá contente estamos muito contentes aqui a comunidade aprovou a iniciativa e tem prestigiado a feira livre na associação de moradores da rua Santa Maria para mim é, é importante né é que aqui pertinho a gente mora aqui eu mesmo moro ali pertinho ou aqui no Garcia né porque eu sempre ia lá fora mas agora começou aqui a gente faz aqui quando mais perto melhor para a gente né não precisa ir tão longe <laughs> para nós é importante aqui beleza a coisa é boa o vereador Maurício Gol, que é presidente da Associação de Moradores, esteve visitando a feira na semana passada. Ele falou da importância deste serviço à comunidade além de estar aproximando a comunidade, ficando no bairro, assim, e, e ocupar o espaço das entidades. Aqui é a Associação de Moradores da Santa Maria, o qual está sendo ocupado desde o ano passado, já é importante isso, essa conquista para a comunidade, não só é, do presidente, mas sim de toda a diretoria e de toda a comunidade que está agora participando, tendo a oportunidade é, de estar. Próximo da sua casa, adquirindo esses produtos aqui. O parlamentar vai sugerir ao executivo que incentive este tipo de feira livre à comunidade. Segundo ele, ganha o produtor, ganha os moradores. Como nós temos a Secretaria de Desenvolvimento Econômico, né? que na verdade trabalha com agricultura, é na verdade é estreitar. Esse laço entre é, o, o consumidor e também é o, o, o próprio produtor. Então, essa ideia, na verdade, assim, mostrar, é mostrar essa parceria que as associações de moradores é, buscam, é, é, sempre trazendo, é, a, sempre aproximando a comunidade desses produtos que até são produzidos por, por esses pequenos agric, agricultores.